Uma ação conjunta da Secretaria de Assistência Social e da Secretaria Municipal de Saúde do município de Coroatá, durante toda a manhã desta sexta-feira, realizou um mutirão, onde aqui é verificado a carteirinha da vacina da criança e também a avaliação dos dados para quem é beneficiário do programa Bolsa Escola do Governo Federal. É uma ação que deixa a atualização certa dos dados de todos os beneficiários. Além disso, outros trabalhos estão sendo oferecidos aqui no Eco Marajá. Esse ano abriu a primeira vigência da avaliação do Bolsa Família e estamos iniciando hoje no Eco Marajá, porque é uma área descoberta. Descoberta porque é uma microárea, uma área nova, que ainda nós não temos agente de saúde para toda a população, que será realizado um seletivo para estar cobrindo essa área. E iremos hoje estamos iniciando a avaliação do Bolsa Família para dar início nas unidades básicas de saúde, onde são realizadas todas as avaliações do Bolsa Família. Então, quem já tiver disponível, já procurar qualquer unidade básica de saúde para iniciar a avaliação do Bolsa Família. Não só a Secretaria de Saúde está conosco hoje, também como a Secretaria da Assistência Social. Que tipo de avaliação está sendo feita, a princípio? Sim, estamos fazendo avaliação também com vacinação, atualização de caderneta, né? Porque além da avaliação, tem que estar com a vacina em dias das crianças, pesagem está sendo realizada e orientações também, que muitas dúvidas o paciente tem em relação ao seu cadastro, cartão do Bolsa Família, devido a alguns ter bloqueado. Então essas orientações hoje estamos passando para toda a população. Mas só para quem é o morador aqui do Eco Marajá, hoje exclusivamente para esses moradores? Sim, hoje é só para o Eco Marajá, como eu havia falado, porque é uma área descoberta. Só que as demais localidades podem procurar qualquer posto de saúde e pode já dar início à avaliação do Bolsa Família. Isso é um processo feito anualmente, periodicamente, semestralmente, como é que é feito isso? Isso, é feito todo ano, né? Tem a primeira vigência, a segunda vigência. Agora no meio do ano encerramos em junho para dar início à avaliação do final do ano. Então, sempre quando abre a vigência, a gente comunica nas unidades de base de saúde para a população já procurar um posto e um enfermeiro para que aconteça a avaliação. Agora, a importância desse tipo de avaliação para com o programa Bolsa Família, já que todos são cadastrados? É muito importante porque é através da avaliação do Bolsa Família que eles recebem, no caso, o benefício, né? Então, muitas famílias perguntam, procure a Secretaria de Saúde, porque seu benefício foi cortado. Então, é muito importante que procure a Unidade Básica de Saúde para ver a atualização da caderneta da criança, pesagem, para dentro nutrição também, saber como é que está a criança, né? Isso tudo tem que ser avaliado na Unidade Básica de Saúde. O objetivo é atender as 1000 famílias que moram aqui nesse novo bairro de Coroatá. O objetivo é atualizar também, como já falamos, a carteirinha de vacinação das crianças e, ao mesmo tempo, atualizar os cadastros de quem é beneficiário do programa Bolsa Escola, que é um programa do governo federal.